A caridade foi o que impulsionou os voluntários do projeto Luz a prepararem uma ceia de Natal, 2 dias depois da celebração, para trazer um pouco de alegria aos moradores do bairro da Levada. Além de alimentos, eles levaram roupas, brinquedos, doaram também um espaço também, né, a doação também, a entrega e uma cantata de Natal para lembrar sobre o poder da solidariedade e do amor, que às vezes a gente não consegue encontrar tão facilmente nos dias de hoje, né? O Neto Mota tem mais detalhes, vamos ver. Em meio a pouca movimentação e entre as ruas escuras que ficam nos arredores do terminal de ônibus do Mercado da Produção, na Levada, o Lucas brinca com os amiguinhos. A felicidade proporcionada pela bola que ele ganhou por meio de uma doação é tão grande que faz a criança esquecer que o Natal dele, infelizmente, não foi tão feliz. Aqui, nessa mesma calçada, o Lucas passou a véspera e a noite de celebração pelo nascimento de Jesus Cristo. A diferença, em relação aos dias que passaram, é que no feriado ele não recebeu a marmita com a comida. A ceia de Natal dele só chegou 2 dias depois da data. Muito antes disso, o Lucas viu a casa em que ele morava com o pai ser tomada pela água, devido às chuvas do mês de setembro que caíram em Maceió e provocaram inundações no bairro do Bom Parto. Antes eu morava no Bom Parto. Aí no dia que teve a enchente, alagou minha casa, apareceu um monte de cobra. Eu fui pegar minhas roupas, mas tudo estava molhado. Aí meu pai se mudou, foi para um abrigo. Aí ficou com muita dificuldade para arrumar roupa, para arrumar feira. Aí com o tempo meu pai arrumou outro emprego e ficou melhor, né? Aí meu pai comprou a casa dele, foi comprando os móveis dele, mas ainda está precisando de roupa e tudo mais. O pai do Lucas trabalha como segurança e recebe somente R$250 por mês. Os dois moram em um barraco improvisado. No Natal, o pai dele teve que ir trabalhar e o menino ficou aqui no terminal. O meu pai fica trabalhando enquanto eu estou aqui pegando café para me comer. Porque eu não sei fazer comida. Aí meu pai, eu só moro com meu pai, aí meu pai fica trabalhando enquanto eu venho para cá. Se eu não venho para cá, eu vou para Deodoro, que dá mais comida também. Para aliviar o aperto no coração do Lucas e alimentar tanto ele quanto a esperança de um fim de ano longe dali, o Projeto Luz realizou uma cantata de Natal no terminal de ônibus onde as famílias vivem. Os voluntários que participam semanalmente da distribuição de alimentos cantaram e contaram histórias sobre o poder de transformação que vem através do amor. Esse projeto é feito todos os anos na nossa igreja, a cantata de Natal, e aí sentindo um desejo no coração de levar isso para o Projeto Luz, que é um projeto de ação social, e todos concordaram, e por isso estamos aqui nessa noite para falar do nascimento de Jesus, o principal motivo do Natal, que é o nascimento do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. O Projeto Luz, ele funciona, a gente entrega alimentos, leva a palavra do Senhor. E nós funcionamos a forma de formiguinha. As pessoas nos entregam oferta, nos entregam a gente alimentos para que a gente venha sair na rua, para a gente entregar alimento, a palavra. E o funcionamento do Projeto Luz, que já está com 2 anos, são todas as terças-feiras que nós saímos para a rua. Não é 15 dias, não é um mês, são todas as terças-feiras nós estamos na rua entregando a palavra, o alimento, o louvor. A cantata de Natal terminou neste momento e agora os voluntários distribuem cerca de 250 ceias de fim de ano. Além da alimentação, o projeto também distribui brinquedos, doces e lembrancinhas. E foi uma noite mágica para a dona Simone também. Mãe de uma filha especial, ela disse que passava no terminal para catar no lixo a roupa que vai vestir no ano novo, quando ouviu as músicas. Toda noite eu estou aqui, não vou mentir não, estou aqui na praça. Eu pego um café de um canto, pego um café de outro, pego uma roupa, pego um sapato. Tanto eu como minhas amigas que estão aqui, a comunidade toda que está aqui. Durante todo o ano, o Projeto Luz distribui as comidas que são doadas pelos voluntários e pelo público geral também. E essa doação pode chegar por meio de um contato com o projeto. A gente funciona, né, toda terça-feira e o pessoal pode entrar no Instagram do projeto, que é Projeto Social _ Luz, pelo número 82 98816 9076, né? A gente recebe ou Pix ou oferta em alimento,
Pode ser um arroz, pode ser um açúcar, pode ser um sal, né? E a gente faz uma lista toda semana, a gente joga no Instagram e a gente tem um grupo social, né? Que quem quiser pode entrar em contato pelo número e a gente inclui a pessoa na lista. E aí a gente divulga a lista e a gente consegue os alimentos, vai buscar ou a pessoa entrega lá na minha residência. Que como é que se diz? O alimento é todo feito lá em casa. Olha, que bonito, né? Que solidariedade, não só falar de solidariedade, mas exercer solidariedade. Dedicar um tempo da sua vida, a gente sabe, todo mundo é que tem a vida corrida, né? Mas dedicar um tempo da sua vida para ajudar o outro, né? E você viu a história ali do pequeno, como é o nome do pequenininho que falou na primeira matéria? Que o pai é segurança, tem o nome dele aí, se puder falar. Mas veja, tão pequeno, mas entendendo a dificuldade que vive, né? E assim, com esperanças, né? Tomara que a vida dele e de todas aquelas outras crianças que apareceram também na matéria sejam melhores, né? O Lucas Moisés foi ele que falou na matéria, inclusive, né? Que o pai e segurança enfrentaram a enchente por conta da... A barraca foi destruída, perderam, né? As roupas e tudo. E você aí de casa, tá reclamando de quem, gente? Né? A gente às vezes reclama por besteira, né? E enquanto tem tantas pessoas que enfrentam dificuldades ainda maiores... E não estão reclamando, né? Pelo contrário, estão agradecendo ações tão bonitas como essa da igreja aí que ajudou tanto lá, tá? Parabéns aos iniciativos. Parabéns, Lucas. Ó, futuro para você, né? Futuro para você e para seus amigos também, que seja um futuro melhor do que o presente, né? E vamos reclamar menos, ajudar mais, agir mais, né? Que a gente possa ter um ano de mais reflexão, de mais cuidado também com o outro.